Já vi na live. Tudo bem, Jeff? Ficou você, velho? Jeffzeiras. Tá, vamos soltar um outro trigem bom esse aqui, hein, velho? Que é isso, cara? Olha que trigem da potência, velho. Olha, tinha sub aqui, graças a Deus. Brother, mano. Ah, meu Deus, cara. Que é isso, velho? Engajamento? Tem que ter engajado mesmo, tem que conversar, cara. Cadê o Diablo? Tá, não era pra ter um gancho aqui mais perto, aqui na ponta, aqui, não? Vai torar meu drone, mano. Oh, é uma baboseira mesmo. Aí, então, arnis. Genuxo do diabo. Que isso, cara? Eu falo assim, ah, é peleiro, ah, é não sei o que, ah, é não sei o que. Porra, cara. Insta-gen, mano. Tomei quase 2 gen ao mesmo tempo, mano. É o milho pobre e o José rico. Enganou feio, Luiz. Que isso, cara? Totalmente enganudo você. Aqui é um quadrigen, né, chat? Reparando bem. Que greta! Vai ficar exposto, velho? Ele tá com chave, Brasil. Agora ele dropa, certeza. Ai, Fred Grug. É pra vir uma vez também, ele é de merda, sempre quando ele é de merda. É, com certeza, pô. Cara, eu tô admirado, velho. Por que que só tem esse gancho aqui nesse canto, velho? Olha isso, mano. Meu Deus. Ah, vai tomar no cu, velho. Olha isso, mano. Zero paciência, jovem. Demônio dessa mina vim tancar aqui ainda, cara. Sai daqui, tô com tentação. Ah, agora você tanca aí, ó. De acho. Que porra é essa, cara? Vai se fuder, velho. Como assim, cara? Caralho. Mano, tudo já, Jubes? Boa noite, bom dia. Vai dropar. E dá pra pegar de boa, chat.
você.